Vamos iniciar esse momento com a leitura do Salmo 91 e do Salmo 23. Salmo 91. Aquele que habita no abrigo do Altíssimo encontrará descanso à sombra do Todo-Poderoso. Isto eu declaro a respeito do Senhor: Ele é meu refúgio, meu lugar seguro. Ele é o meu Deus e nele confio. Pois ele o livrará das armadilhas da vida e o protegerá de doenças mortais. Ele o cobrirá com as suas penas e o abrigará sobre as suas asas. A sua fidelidade é armadura e proteção. Não tenha medo dos terrores da noite, nem da flecha que voa durante o dia. Não tema a praga que se aproxima da escuridão, nem a calamidade que devasta o meio-dia. Ainda que caiam 1.000 ao seu lado e 10.000 morram ao seu redor, você não será atingido. Basta abrir os olhos e verá como são castigados os perversos. Se você se refugiar no Senhor, se fizer do Altíssimo seu abrigo, nenhum mal o atingirá. Nenhuma praga se aproximará da sua casa, pois ele ordenará a seus anjos que o protejam aonde quer que você vá. Eles o sustentarão com as mãos, para que não machuque o pé em alguma pedra. Você pisará leões e cobras, esmagará leões ferozes e serpentes debaixo dos pés. O Senhor diz: livrarei aquele que me ama. Protegerei o que confia em meu nome. Quando clamar por mim, eu responderei. E estarei com ele em meio às dificuldades. Eu o resgatarei e lhe darei honra. Com vida longa, o compensarei e lhe darei a minha salvação. Salmo 23. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em verdes pastos e me leva para junto de riachos tranquilos. Renova minhas forças e me guia pelos caminhos da justiça. Assim ele honra o seu nome. Mesmo quando eu andar pelo escuro vale da morte, não terei medo, pois tu estás ao meu lado. A tua vara e teu cajado me protegem. Preparas um banquete para mim na presença dos meus inimigos. Unges minha cabeça com óleo e meu cálice transborda. Certamente a bondade e o amor me seguirão todos os dias de minha vida. E viverei na casa do Senhor para sempre. Vamos agora ao nosso momento de oração. Olá, meu amado irmão, minha amada irmã, aqui o Vinícius Leandro, e que seu dia tenha sido incrível na presença viva do nosso amado Deus. Uma coisa que eu aprendi na minha vida, meu irmão, minha irmã, é começar o dia sorrindo. Quando você acordar pela manhã, aproprie-se que seu dia será maravilhoso e abençoado. Aproprie-se da prosperidade em todos os seus caminhos. Aproprie-se das bênçãos, das grandes vitórias que o Senhor já te deu através da obra consumada da cruz de Jesus. Talvez você pode estar olhando ao seu redor e você pense assim: ah, Vinícius, nada de bom acontece comigo. Mas eu quero te falar algo importante. Se você enxergar com os olhos da fé, se você analisar a sua vida pelo lado espiritual, você verá que o Senhor já te abençoou poderosamente. O dom da vida já é uma bênção. O fato de você acordar mais uma manhã e poder respirar é incrível. Ter pessoas que te amam ao seu redor, uma saúde perfeita,
Poder contemplar a natureza perfeita que Deus criou são grandes presentes para nós. Quantas bênçãos você já possui, meu irmão e irmã? A Bíblia diz que toda boa dádiva vem do alto. Ela vem dos céus para a sua vida. E eu espero que nesse dia o seu coração encha-se de esperança e de renovo ao ouvir esta mensagem, esta oração que eu farei por você. Você pode estar desanimado por tantas lutas, tantos sofrimentos, tantas humilhações e derrotas. É provável que você já tenha se perguntado sobre o porquê de tanta injustiça, tanta maldade, tanto egoísmo, e com isso o seu coração pode estar despedaçado. Hoje é dia de mudança. Hoje é dia de transformação. Mas antes de continuar, eu gostaria de pedir para você se inscrever no meu canal e acionar o sininho para receber notificações quando eu postar um novo vídeo. É muito importante que você ative as notificações para que você receba as orações e mensagens que eu tenho colocado no canal. Todos os dias temos vídeos incríveis aqui, inspirados pelo Espírito Santo, que ajudarão você a atravessar o seu deserto e chegar à tão sonhada Terra Prometida. E agora, neste momento, eu gostaria de pedir para que você silencie o seu coração. Se puder, vá para um lugar reservado. Ou, se quiser, ajoelhe-se. Este é um momento entre você e Jesus. E deste breve momento de partilha e oração, muitas coisas poderão mudar na sua vida. Agora eu peço a você que feche seus olhos e respire profundamente. Concentre-se na sua respiração. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Meu irmão e minha irmã, você viverá um momento agora especial com Jesus. Imagine pela fé Jesus agora aproximando-se de você, onde você estiver, e sentando-se do seu lado. Agora chegou o momento de você conversar com Ele. É o momento, se você quiser, de confessar os seus pecados. Fale para Ele o que atormenta o seu coração, o que tem incomodado você. Agora é o momento de lançar sobre Ele toda a sua preocupação e ansiedade. Entregue para Ele todos os seus problemas. Este é o momento, meu irmão, minha irmã. Entregue tudo a Ele. Vou dar um tempo para você conversar com Jesus e estar na presença dEle. E já já eu volto com a mensagem e a oração de hoje.
Ore comigo assim. Pai querido, nos colocamos em sua santa e doce presença neste momento, eu, meus irmãos e irmãs em Cristo Jesus. Obrigado, Pai, obrigado. Já fomos abençoados com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais. E ainda o Senhor nos colocou nas regiões celestiais, conforme diz na sua palavra em Efésios capítulo 1, versículo 3, que diz: Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Na sua palavra ainda em 2 Pedro capítulo 1, versículo 3, seu divino poder nos deu todas as coisas de que necessitamos para a vida e para a piedade, por meio do pleno conhecimento daquele que nos chamou para a sua própria glória e virtude. Isto quer dizer, Senhor, que estamos onde todas as outras bênçãos estão. Em função do Senhor já ter nos abençoado, essas bênçãos se manifestarão agora. As nossas finanças vão mudar, porque elas vão manifestar as bênçãos. O nosso corpo vai expressar essas bênçãos através da saúde. A nossa vida sentimental será maravilhosa, porque através disso as bênçãos nesta área irão se manifestar. Foi-nos dado todas as coisas, obrigado, Senhor. Nós te agradecemos muito, Pai. Obrigado porque somos muito abençoados. Jesus, o Senhor é tão bom. Obrigado por nos abençoar. Em função do que o Senhor fez morrendo por nós naquele madeiro, é isso que nós vamos experimentar. Em função a tudo que o Senhor fez, rejeitamos tudo que seja oposto. Pedimos apenas uma coisa a Ti: mais do Espírito de revelação, entendimento e sabedoria para conhecê-lo cada dia mais. Que nós entendamos profundamente a nova aliança que se concretizou com sua morte e ressurreição, Jesus. Nos apropriamos de todas as bênçãos já concedidas para nós através do mistério da redenção. Peço a Ti que vá de encontro a cada lar, que o Seu Santo Espírito esteja presente na vida de cada pessoa que ora comigo. Que todos os meus irmãos e irmãs recebam todas as graças já entregues por Ti, Pai. Eu oro por eles, pelos meus irmãos e irmãs, para que com as Suas gloriosas riquezas, Pai, o Senhor os fortaleça no íntimo, no profundo, por meio do Seu Espírito, para que Cristo habite em seus corações mediante a fé. E oro para que eles, arraigados e alicerçados em amor, possam juntamente com todos os santos conhecer e compreender a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo que excede todo conhecimento, para que eles sejam cheios de toda a plenitude do Senhor. Pedimos perdão pelos nossos pecados e iniquidades. Perdoe-nos por nossas faltas, através de atos, palavras, omissões, pela falta de perdão, pela nossa falta de fé, enfim, por tudo que desagrada a Ti, Senhor. Nos apropriamos da Tua misericórdia que se renova todos os dias. Neste momento, gostaríamos de orar, Senhor, como Jesus nos ensinou em Mateus capítulo 6, versículos de 9 a 13. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o Teu nome. Venha o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos hoje o pão de cada dia. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Obrigado, Pai, por tudo o que Tu és em nossa vida.
viemos hoje agradecer a Ti pela Sua intervenção. Senhor, por mais dor que possamos sentir, permaneceremos fiéis. Vamos crescer em meio a tudo isso que estamos passando e nos comportaremos como verdadeiros filhos de Deus. Tudo o que o Senhor fizer, independentemente do que possa parecer, servirá para o nosso crescimento espiritual, tornando-nos pessoas melhores e mais parecidas com Cristo Jesus. Na sua palavra em Hebreus, capítulo 12, versículo 11, diz: nenhuma disciplina parece ser motivo de alegria no momento, mas sim de tristeza. Mais tarde, porém, produz fruto de justiça e paz para aqueles que por ela foram exercitados. O Espírito Santo, Pai, nos revela a verdade. A verdade dói, mas através dela seremos disciplinados por Ti através do Seu Espírito. A Sua disciplina, Pai, é primordial. Infelizmente, muitos de nós têm a visão de castigo, pensando que está recebendo algum mal, ou que o Senhor permite certas coisas em nossa vida para nos corrigir. Isso é um grande engano, Senhor, pois colhemos o que plantamos. Nós, como filhos Teus, Senhor, muitas vezes vemos apenas o lado negativo e ruim, mas sabemos que o Senhor espera que possamos ver o lado positivo das coisas, porque Sua disciplina, através da verdade sobre nós mesmos, sempre irá trazer algo bom para a nossa vida. Não rejeitaremos a Sua disciplina, Pai, nem desanimaremos quando o Senhor a exercer através do Seu Espírito da verdade. Sabemos que Sua disciplina amorosa é para corrigir-nos, exatamente como um pai ou mãe faz com seus filhos. Ser disciplinado por Ti, Deus, é uma prova do Seu amor e zelo. Entendemos, Pai, que a Sua correção tem a finalidade de tornar-nos santos como Tu és. O Senhor habita em nós e deseja o melhor para a nossa vida. Podemos, por vezes, sentir tristeza e aborrecimento quando somos corrigidos, mas sabemos que a correção vem para o aprendizado e o crescimento. Agradecemos, Senhor, por cuidar de nós como um Pai cuidadoso e zeloso que almeja o nosso bem. Todos nós cometemos erros e devemos ser corrigidos, porém ser disciplinados por Ti, através do Espírito Santo, é um grande privilégio, pois demonstra o Seu cuidado para com a nossa vida. Espírito Santo, corrija-nos, mostre-nos a verdade. Assim nós oramos, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Oh, meu irmão, minha irmã, eu espero que vocês tenham gostado desta mensagem, desta oração. E todos os dias eu vou trazer uma palavra de fé e esperança e uma oração para você. Então fique comigo, continue ouvindo as mensagens. Assista às séries sobre a Nova Aliança que estão nas playlists do canal. Eu tenho certeza que o Senhor vai trabalhar na sua vida, se você permitir. E a cada dia você vai descobrir como andar em fé. E não esqueça, meu irmão, minha irmã, Deus te ama demais. E Ele já nos deu tudo através da obra consumada da cruz de Jesus. Olhe para a cruz, meu irmão, minha irmã. Olhe para a cruz. Olhe para a cruz somente. Descanse nele. E você vai ver o que Ele vai fazer em sua vida. Também não se esqueça de se inscrever no meu canal. Deixe o seu pedido de oração e o seu testemunho nos comentários. Eu vou continuar orando por você. Eu tenho certeza que grandes coisas o Senhor fará por nós. Te amo em Cristo Jesus. Um grande abraço. Se você gostou desta mensagem, compartilhe para edificar mais vidas. Caso queira adquirir o meu livro Terra Prometida, 21 lições que me ajudaram a vencer o deserto, o link está na descrição desse vídeo. Aproveite a promoção por tempo limitado. Te amo em Cristo Jesus.